Se você anda só e sabe por quais estradas deseja trafegar, um fluxo contínuo de liberdade corre em suas veias. Quem sabe estar só tem em si a dualidade de perspectivas, a da solitude e a da socialização. Todavia, nem sempre estas duas dimensões da vida estão em harmonia. A desarmonia não hesita em bater na porta, sobretudo quando não compartilhamos dos interesses e valores de uma sociedade de massa. Precisamente essa desarmonia bateu na porta de Harry Haller, personagem principal da clássica obra da literatura alemã Lobo da Steppe, de Hermann Hesse, e fez desta obra um ponto de refúgio para os que hoje se denominam lobos solitários. O dilema faz lembrar a parábola do porco-espinho, do filósofo alemão Arthur Schopenhauer, usada precisamente para elucidar os problemas da convivência humana. Diante de um inverno rigoroso, os animais buscavam, na proximidade dos corpos, o calor da companhia dos seus iguais. Porém, ao se aproximarem, sentiam a dor das feridas causadas pelos espinhos dos outros. E então se afastavam. Só que longe, sentiam novamente a hostilidade do frio. Se isolados corriam o risco de extinção, próximos teriam que lidar com os espinhos afiados dos seus companheiros que tanto machucavam. Qual seria então a distância necessária e suficiente para que fosse possível conviver sem se machucar? Eis o dilema schopenhaueriano. Dentro de si, Harry Haller se deparou com esse abismo que parecia dividir a sua vida em dois aspectos. Por um lado, um ímpeto de selvagem digno de um lobo, que o conduzia ao isolamento, e por outro, o seu pseudo pertencimento à burguesia, na qual sempre encontrava um pouco mais de conforto, e aquele certo ar de harmonia derivada da organização. Porém, o Tratado do Lobo da Steppe, apresentado lá pelos entornos do meio do livro, termina por fazer um rasgo nessa polarização, proposta pela consciência inicial do Harry, quase reducionista da essência humana, e lança luzes ao autoconhecimento e às inúmeras estradas que existem dentro de nós. E por fim, se percebe que não são só dois caminhos, mas vários, inúmeros. E o fio condutor é justamente o conhecimento de si. Só por meio dele você saberá por onde trilhar, e talvez, finalmente, encontrar um lugar coerente dentro de si, e, consequentemente, fora de si. Não sem razão, aquele tão consagrado lema socrático, conhece-te a ti mesmo. Ah, e para finalizar, eis uma curiosidade. Provavelmente você conhece a banda de 1967 chamada Steppenwolf, conhecida principalmente pela música Born to be Wild, que foi tema também do filme muito conhecido chamado Easy Rider. A música, o filme, todos se expandiram muito no meio motociclístico. E, pois bem, o nome da banda foi inspirado justamente pelo livro do Lobo da Steppe, que no original alemão se chama Der Steppenwolf. Também não dá pra esquecer que tem a música Lobo da Steppe da banda gaúcha Cascaveletes. E é isso aí, pessoal. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, considere se inscrever no canal, deixar o like, o apreciado comentário, me seguir pelo Instagram ou Facebook do Relatos de Motocicleta. E dito isso, até o próximo.